Palace Buffet, o bom gosto a seu serviço. Empresa especializada na organização de festas de casamentos, 15 anos e outros eventos. Palace Buffet encanta clientes e convidados do momento da chegada até os últimos instantes do evento. Cada acontecimento é tratado com especificidade e total exclusividade. Na hora de organizar sua festa, procure a Palace Buffet. Telefone 3214-7504. Rua Júlio César de Oliveira, 170, Jardim dos Pássaros, Varginha, Minas Gerais. Visite o site www.palacebuffet.com.br.